Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Nesse vídeo de hoje, eu vou falar sobre trabalho híbrido. Mas antes, deixa eu me apresentar. Meu nome é José Fonseca. Eu trabalho na área de informática, principalmente na parte de produção de videoaula. Agora vamos voltar a falar um pouquinho sobre o trabalho híbrido, que é o que eu falei. Quando você tem uma coisa presencial e outra virtual, online, a mistura disso vai dar o famoso híbrido. O que que vem a ser o trabalho híbrido? Porque a gente falou ensino híbrido e tal. O trabalho híbrido, no conceito, é quando você combina o presencial com a distância. Isso já falei outras vezes aqui no vídeo. Em alguns dias, né? Os colaboradores podem estar no escritório, outros podem estar remotamente, ou em casa, em co-work, são ambientes que alugam para a pessoa usar naquele dia, restaurante, numa praça, numa praia, onde quiser. Desde que tenha acesso à internet para trabalhar, porque ele vai ter que acessar o seu trabalho, não é levar o trabalho para casa. É fazer o trabalho de casa, ou do ambiente onde ele esteja. Aí todo mundo, com esse lance de, ah, eu vou trabalhar em casa, diz o seguinte: eu vou trabalhar de home office. Mas o que vem a ser home office? Ah, é trabalhar em casa. Vamos agora brincar um pouquinho com as palavras. Home, né? Em português quer dizer casa, office, escritório. Home office, escritório em casa. Quando você trabalha numa empresa e leva o trabalho para casa, não é levar o trabalho para casa, você vai trabalhar de casa. Você não está no seu escritório. O escritório é a sua empresa. Né? Eu, por exemplo, eu produzo os meus vídeos aqui. Eu não estou indo para a empresa. Eu não, esse meu vídeo não é para a empresa física onde eu trabalho. Então, eu posso falar que eu estou no meu home office. Quando eu estou em suporte remoto, em acesso remoto, eu não estou de home office. Porque eu estou trabalhando remotamente. Por quê? Trabalho é job. Work é trabalhar, remote, remoto. Então, se eu falo remote, work, trabalho remoto, à distância. Work at home, trabalhar em casa. Remote, acesso, atendimento remoto. Né? Suporte remoto. Então, isso é só um. Eu sempre brinquei com esse tema. Ah, você está de home office hoje? Não, eu estou de trabalho remoto. Ah, não é a mesma coisa? Falei, no meu conceito, não. Isso é só um pouquinho para descontrair as palavras, mas vocês podem continuar usando o termo home office, que é o termo que o mundo todo usa, tá? Agora, vamos assim, separar um pouquinho o trabalho remoto do trabalho híbrido. Então, o que é um trabalho remoto? É uma prestação de serviço realizada fora da dependência da empresa. E, ultimamente, né, o empregador, o colaborador, utilizam as TIs, as tecnologias da informação, para se comunicar, para fazer o serviço e tal. Isso está numa lei de 2017. O trabalho híbrido é aquilo que eu falei, é quando a dinâmica alterna entre trabalhar fisicamente e trabalhar remotamente, dentro da empresa. O que que a gente deve observar para poder implantar um trabalho híbrido com segurança, de forma eficaz? Primeiro, fazer uma cultura interna, né? Tem que ter uma comunicação muito grande dentro da própria empresa. Os valores, a missão dessa empresa tem que ser bem definida, os seus colaboradores, empregadores têm que ter isso bem definido, para evitar de formar os grupinhos, ou conforme o termo que se usa muito, as panelinhas, e dividir os funcionários em modelos diferentes. Tipo assim, ah, esse grupo vai trabalhar de forma remota, esse vai trabalhar fisicamente, esse outro grupo vai trabalhar remotamente, híbrido, de forma híbrida. Então, isso, para evitar isso, é criar essa regra. Por exemplo, tem grupos que é inevitável, tem que ser só fisicamente. Mas outros podem ser só remotamente. Então, isso tem que ser bem definido, essa comunicação dentro da empresa. Segurança da informação. Se você está fazendo trabalho de casa, não, então você tem que ter uma política de segurança nessas informações dentro da própria empresa. Para evitar o quê? O levar o trabalho para casa, e sim trabalhar de casa. Então, uma vez que você leva o trabalho para casa, seus arquivos, você está correndo certo risco de a empresa
tem essas informações vazadas, essas informações caem em mãos erradas. Então, a segurança dessa informação internamente tem que ser muito rígida para evitar esse acesso, que esse acesso externo, né, seja de forma eficaz e com segurança. Outra coisa, comunicação entre a equipe. Ah, já falei isso antes? Não. É bom que criar uma padronização nas maneiras de fazer isso, né? Porque, de repente, um trabalha mais que o outro. Isso aconteceu muito nessa pandemia. Eu tive, assim, relatos de empresas, né, de pessoas de empresas, que chegavam para mim e falavam, ah, mas José, está todo mundo trabalhando em casa agora, a gente acessa tudo remoto, mas eu trabalho mais do que fulano, porque o fulano está fingindo que está trabalhando em casa, né? Finge que não liga a câmera e finge que está lá em frente ao computador trabalhando e não está. Então, isso tem que ser essa comunicação muito grande. Isso. E outra coisa, a empresa tem que se adaptar para o trabalho. Porque não é simplesmente vá para casa, hoje você fica em casa. Não. Tem que ter todo um controle em cima disso. Né? Tem que ter um cronograma. E vamos supor que tenha um trabalho que pode ser feito uma parte remota e a outra física. E o funcionário, é definido que esse funcionário que faz uma determinada tarefa, que ele vai trabalhar segunda, terça e quarta em casa, quinta e sexta fisicamente. Aí, só que o trabalho dele, às vezes, exige que aconteça uma coisa que na terça ele planeja tudo, segunda, terça e quarta, para fazer fisicamente quinta e sexta. E às vezes na quinta e sexta ele não pode fazer fisicamente. Tem que fazer na sexta, na terça. O que acontece? O trabalho dele para, porque na terça-feira ele não estava lá. Então, esse planejamento tem que ser muito bem feito, adaptar a empresa ao trabalho híbrido. E eu não estou falando por causa de pandemia, estou falando que hoje isso é uma coisa que já entrou no nosso dia a dia. Muitas empresas trabalharam de forma remota, ou presencial apenas, ou a forma híbrida, que é uma coisa muito comum hoje em dia. Porque pode ser que quando você esteja vendo esse vídeo, não em 2023, daqui a algum tempo, isso já não seja mais uma realidade. Mas essa é uma realidade de hoje, 2023. E outra coisa, simplesmente eu posso criar um planejamento, fazer isso tudo, e posso não dar recurso para fazer isso. Eu tenho que ter recursos para fazer isso. Né? O meu colaborador, a empresa tem que ter recursos disponíveis para que esse trabalho híbrido flua-se normalmente, sem nenhum estresse para ambos os lados. Tá? Então, isso é muito importante. O que eu falo? O planejamento é a coisa mais importante nessa história. E como eu posso, assim, preparar a minha empresa, né, e meus colaboradores para o trabalho híbrido? Simplesmente com treinamento corporativo. Né? Que é o treinamento do meu pessoal. Onde eu faço o seguinte, eu tenho assim, os passos essenciais. Primeiro passo, quando eu vou fazer alguma reunião, né, eu tenho que fazer um planejamento. Porque não é simplesmente chegar lá e pá, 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 pá. Por quê? Esse treinamento tem que ser muito bem elaborado, estratégico. Eu já vi isso acontecer em certas empresas. Olha, vamos fazer um treinamento para usar esse dentro da minha área, para usar esse software. Simplesmente a pessoa... Ah, eu sei usar o programa. Aí chega lá, é assim, ó, você tem que clicar aqui, pá, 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 pá. Ele vai ter planejamento, ele simplesmente ele vai mostrando que ele sabe, não tem um método para isso. Às vezes ele mostra uma coisa, pode ser explicada depois. E o que podia ser explicado antes, ele vai explicar depois. Isso confunde a cabeça de quem está recebendo o conteúdo. E outra coisa, quando você elaborar esse treinamento, definir exatamente quem vai receber, quem vai assistir o treinamento, e quais temas serão abordados e quais os objetivos daquele treinamento. Mas por que isso? Porque é o seguinte, eu já vi acontecer casos de, olha, vai ter, se contrata uma empresa para dar um treinamento de um determinado sistema, vou falar em termos de sistema. Aí define que todos os coordenadores vão assistir esse treinamento. Os coordenadores assistem, fazem o seu famoso coffee break, né, o lunch, tá, tá,
Muito bonito isso. Só que quem vai usar é a equipe desse coordenador. E não o coordenador. Na sequência, o coordenador do jeito que fala, ó, é legal o programa, depois eu passo para você. Ele vai passar da forma que ele entendeu e não da forma que tinha que ser treinado. Então, isso é muito bem definido. Quem vai ser treinado? Não que eu esteja pensando no coordenador em ser treinado. Ele deve também ser. Mas a equipe toda tem que ser. Ou então, pelo menos o pessoal principal dessa equipe. Tá? E outra coisa. Fazer, né? Chama essas pessoas, os colaboradores, faz o treinamento e faz uma avaliação do resultado obtido. Não é prova. Faz eles fazerem também. Ó. Cria assim uma coisa mais de campo, né? Assim, uma coisa mais que vai acontecer. Ó, isso aqui, vamos fazer isso aqui para vocês verem o que vai acontecer. Põe eles no campo realmente usando o sistema, fazendo aquela coisa, tipo, se o cara é um torneiro mecânico, põe ele para botar a mão na massa para fazer aquela peça aqui de que foi treinado e fique de olho, avalie ele por isso, tá? Claro, eu sempre vou falar em termos de sistema, que é a minha área aqui, é informática, tá? Agora, vamos analisar quais são as possibilidades de treinamento. Tipo, né? Eu já falei mais ou menos em distância, presencial, e como isso pode ser útil. Então, eu tenho três tipos. Presencial, online ou gravado. Isso pode ser um curso gravado, um tutorial impresso. Né? Ah, eu posso criar procedimentos padrões escritos, que posso imprimir ou posso dizer, pô, ó, o que você tem que fazer aqui está tudo na pasta tal ou no computador. Acesse algum computador e vê. Ou então tem uma pastinha com os procedimentos escritos lá. Para fazer essa peça tem que usar um ferro tal, usar a ferramenta tal, fazer isso, as medidas essa. Tem um manual de instrução para fazer isso. Ou tem um tutorial em vídeo. Né? Curso e tutorial é a mesma coisa? Não. Um curso, no meu conceito, são vários vídeos gravados. Um tutorial é um vídeo só. Por exemplo, se vocês olharem no meu canal aqui, eu tenho alguns vídeos que eu ensino a fazer, por exemplo, um menu de DVD. Eu só ensino aquilo lá. Aquilo é um tutorial de menu de DVD. E não um curso como usar o programa inteiro. Então, isso são tutoriais. Se eu fizesse vários, se eu juntar todos esses tutoriais, falar, ó, aqui está um curso de como gravar um DVD. Aí é um curso. Porque são várias etapas. E tem assim, algumas tecnologias modernas para o dia de hoje que eu posso usar. Né? Uma coisa um pouco mais sofisticada. Sabe? É o simples e o mais sofisticado. Que é o seguinte, realidade virtual. Se usa isso muito para jogo. É o SimCity, Second Life, o Home Virtual, que é muito usado para educação, nada de saúde, né? Por exemplo, o SimCity é um jogo de simulação onde eu crio uma cidade e tenho que administrar essa cidade. É como se eu fosse o prefeito dessa cidade. Ele é todo virtual, você faz isso na tela do computador. Mas pode ser usado para treinamento administrativo, né? É o seguinte, o cara tem que administrar uma cidade, fazer obra, cobrar imposto, derrubar, abrir, plantar. Né? É uma cidade em si. Second Life, que é a segunda vida, né? Que é um ambiente virtual tridimensional, onde simula a vida real e social de um ser humano. São os avatares. Né? Eu crio eu entro dentro de um ambiente, que é uma casa, pode ser um bairro, crio meu avatar e outras pessoas que um deles, eu vou interagir com essas pessoas. É como se eu me transportasse para dentro do computador, tá? De uma vida virtual. É o Matrix, né? É o filme Matrix. Que não é bem equivalente, mas isso aí eu não posso considerar isso um jogo, porque não tem uma missão e um objetivo assim definido. Eu crio um ambiente e esse ambiente vai andando. Aonde era muito usado isso? Para treinamento. Repara essas duas imagens aí. É uma tela, entendeu? Essa primeira aqui, né? Essa primeira aqui. Deixa eu mostrar com certo. É uma posição de bonecos, avatares e uma tela. Essa tela, pessoal, é uma coisa virtual, vocês podem ver. Já essa aqui, se vocês analisarem, são avatares,
Mas essa tela aqui é como se fosse esse slide meu. Alguém está transmitindo online para dentro de um ambiente virtual. Aqui poderia ter uma pessoa falando, uma pessoa física, falando ao vivo para essas pessoas virtuais, esses avatares. Também tem a minha realidade aumentada, que é muito usado com código, com QR Code. Um exemplo disso, o jogo Pokémon. Pokémon, o jogo, é uma realidade aumentada, onde você tem a interação da imagem, né, a tela do computador, você está num parque, daqui a pouco aparece virtualmente o bichinho lá do Pokémon, um deles, né, um dos personagens. Isso é uma realidade aumentada, onde você joga o virtual para dentro da sua realidade física através de uma tela. E quando eu falo tela, pode ser o computador, ou um celular, um tablet, até aqueles óculos virtuais, né, que o pessoal usa. Outro exemplo de realidade aumentada é muito usado em museus, culturas virtuais. Então é o seguinte, o que acontece muito em museu? Você pode ir num museu que tem o QR Code. Você pega o celular e aponta. Nessa hora você vê um vídeo que fala sobre aquele quadro, vê um texto que fala sobre esse quadro. Isso é chamado de realidade aumentada. E tem um exemplo que um artista fez em alguns parques no mundo, que é o seguinte, ele criou esculturas virtuais. Você vai no parque, aponta, tipo o Pokémon, aponta o seu celular para um ponto, aparece uma escultura que ele fez lá. Essa foto é um exemplo de uma escultura num parque em outro país. Agora, a gente tem na nossa mão, no celular, ou no tablet, uma coisa de realidade aumentada, um exemplo bem claro, que é o Google Animais, 3D. Por exemplo, se eu digitar no meu Google serpente, vai aparecer os dados sobre a serpente, tá, mas aparece aqui, ó. Veja em 3D. Se eu escrever gato, vai aparecer, veja em 3D. Eu vou dar um exemplo disso. Eu vou usar, que eu vou mostrar para vocês, uma coisa que eu fiz. Escrevi o Rottweiler, apareceu a imagem, tudo sobre o Rottweiler, e o veja em 3D. O que que eu fiz? Peguei, na hora que eu ponho veja em 3D, aparece isso aqui, ó, o Rottweiler. Esse aqui é parado, mas isso é um vídeo. Ele está se movimentando, ele está olhando para um lado e para o outro. Ele senta, se coça, late, um som. Tem som esse Google Animais. E aqui é uma foto do meu ambiente, aonde eu quero botar. Aqui é foto, mas na verdade o que eu fiz? Peguei o celular, apontei para esse canto, apertei isso aqui, ó, veja no meu espaço, né? Veja no seu espaço. E quando eu clico isso, para onde estiver apontando, eu ando um pouquinho com o celular, ele vai me mostrar isso aqui. O Rottweiler dentro do meu ambiente. Aí eu posso até gravar isso, tá, passar para os outros. Então tem dinossauro, tem cobra, tem uma opção de coisa. Então esse é um exemplo de realidade aumentada, né? Que isso eu tenho no meu celular sem muito recurso. Tá? E aí, gostou desse vídeo? Deixe seu comentário, dúvida ou sugestão de algum assunto aqui abaixo nos comentários. E se você ainda não está inscrito aqui no meu canal, se inscreva e deixe seu gostei aqui nesse vídeo. Dessa forma, a plataforma reconhece como sendo um bom conteúdo. Assim, não deixe de seguir minhas redes sociais. Os links estão aqui abaixo na descrição desse vídeo. E até a próxima, pessoal!